Quero aprender a ler, quero aprender a escrever. As letras têm nomes, as letras têm sons, e é muito fácil de entender. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. A faz a abelha, B faz bola, C faz casa, D faz dedo, E faz elefante, E também faz ela, F faz faca, G faz gato e Gabriela, H, esse não tem som, I faz igreja, J faz janela, K faz Karen, L faz lápis, lapiseira, M faz mala, N faz neve, O faz olho, O também faz óculos, P faz pare, Q faz quero, R faz rato, R também faz arara, S faz sala, T faz tapete, U faz uva, V faz vaso e também valente, W faz Walter, X faz xícara, Y faz Iara, Z faz zero. E aí? Essas são as letras que você aprendeu. Todas elas falam igualzinho a você e eu. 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 Oi, tudo bem? Olha nós aqui novamente para mais uma aula, isso mesmo. E olha só, novamente, antes de começar a nossa aula, nós vamos falar com o nosso papaizinho querido, nosso Deus maravilhoso, que sempre cuida de nós e nos protege, certo? Vamos orar? Vamos orar, olhos fechar e as mãos juntar, é hora de orar. Obrigada, Jesus, por esse dia tão maravilhoso que o Senhor nos concede. Que o Senhor nos protege, nos guarde, nos abençoe. Para que hoje nós possamos estudar e aprender um pouquinho mais de Ti. Pai querido, obrigada pela vida e pela saúde de toda a nossa família. Abençoe o papai, a mamãe, em nome de Jesus. Amém! Amém, meus amores! Isso mesmo! E olha, e aí? Letrinha nova, vocês viram no vídeo? Letrinha nova. E nós estamos trabalhando qual letrinha na semana? Qual é a nossa letrinha da semana? Pam! Isso, a letrinha P, isso, P de pato. P de patati, isso mesmo. P de patins. P de panela, isso mesmo. Viram? Quantos nomes a tia Jéssica escreveu com a nossa letrinha da semana? Muitos nomes, hein? Então, hoje
vocês vão tentar ler duas palavras que tem a nossa letrinha P. Isso mesmo. Mas antes disso, vocês vão treinar a escrita da letrinha P sozinha e depois a escrita da letrinha P com as nossas vogais. Mas antes disso, nós vamos recapitular o sonzinho da letrinha. Quem aqui lembra qual é o som da letra P? Ó! Isso mesmo, olha só. Esse é o sonzinho da nossa letrinha P quando pega na mãozinha das nossas vogais. Isso mesmo. Então, vamos lá. O P, quando pega na mãozinha da letrinha A, pá. E o P, quando pega na mãozinha da letrinha E, ó, pé. E o P, quando pega na mãozinha da letrinha I, pi. E o P, quando pega na mãozinha da letrinha O, pó. E o P, quando pega na mãozinha da letrinha U, ó, pu. Isso mesmo, muito bem. Agora, preparem-se para nossa atividade, isso mesmo. No nosso livro de linguagem, lá na página 77, vocês vão escrever. Olha que eu estou de olho, hein? Vocês vão escrever, olha só, a letrinha P. Depois vocês vão escrever a sílaba da letrinha P, certo? E olha, se vocês não conseguirem escrever, tá bom? Com letrinha cursiva, vocês podem usar as nossas sílabas da nossa letrinha bastão. Essas aqui, certo? Não tem problema, beleza? Depois, vocês vão fazer a leitura, meus amores, olha só. Vocês vão usar o som das nossas letras e olha o sonzinho dessas letrinhas, a tia Jéssica, ó, já estudou com vocês. Então, vai ser muito fácil vocês juntarem essas letrinhas usando os sons e a boquinha das nossas vogais. E vai tentar ler, ó, essa palavrinha aqui. Que palavrinha é essa? Ó, vou colocar aqui. Que palavrinha é essa? Ah, tia Jéssica quer que vocês tentem ler para tia Jéssica saber se vocês estão, ó, nota 10, hein? Depois vocês vão ler essa palavrinha aqui. Isso, essa palavrinha aqui. Que palavrinha é essa? E vocês conseguiram ler? Muito bem! Então, vocês vão desenhar com muito carinho todos os nomes que vocês escreveram. Vocês vão desenhar nesse espaço aqui, ó. Você leu essa palavrinha, vai desenhar nesse espaço. Leu essa, vai desenhar nesse espaço. Beleza, meus amores? Isso mesmo, com muito capricho e muito carinho. Isso mesmo. Agora, nós vamos para o nosso livro de matemática. Isso mesmo. E aí, meus amores, pegaram o caderno de vocês? Então, lá no nosso livro de matemática, na página 78. Isso mesmo, página 78. Olha só. Nós vamos trabalhar a sequência do número... Qual é o número que nós estamos trabalhando? 21 a 30. Só que essa sequência vocês vão começar do número 10, isso mesmo. Qual é a sequência do 10 a 30? Então, vamos lá. Ó, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Isso mesmo. Essa é a nossa sequência dos números 10 a 30. Então, vocês vão escrever
as sequências do 10 a 29, certo? Está pedindo no livro de vocês, do 10 a 29, certo? O número já está escrito, o número 10 e o número 29. Então, vocês vão continuar a escrever o numeral até chegar o número 29, certo? Depois de ter feito isso, deixa eu mostrar para vocês, né? Aqui, ó, tá vendo? Vocês vão escrever a sequência até o número 29. Depois, vocês vão observar a sequência que vocês escreverão primeiro e vão observar os números que estão dentro de um espaço abaixo. E vocês vão marcar um X nos números que tem a sequência do número 21 a 30, certo? No primeiro espaço da cor amarela, nós temos o número 15, 4, 5, 21, 16, 10. É a sequência correta? 21 a 30? Não. No laranja, nós temos 10, 17, 16, 5, 4, 21, 17. É a sequência correta? 21 a 30? Será? Acho que não. Na cor rosa, nós temos os números 21, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. É a sequência correta dos números falados da casinha do 20? É o número correto, isso mesmo. Então, vocês vão marcar um X. Olha só. Vocês vão marcar um X no espaço rosa. Mas antes disso, tia Jéssica gostaria que vocês lessem os números aí, tá bom? Combinado, meus amores? Isso mesmo. E depois nós vamos pegar o nosso livro de Natureza e Sociedade. Hoje nós vamos falar sobre uma importância. Olha, pense numa coisa muito importante para nossa vida, é o que nós vamos trabalhar hoje. Vocês já ouviram falar muito sobre a importância da água, né? Para que serve a água? A água serve para um monte de coisas. A água serve para você beber. Você sabia que um adulto ou uma criança não consegue ficar muito tempo sem beber água? Os seus órgãos começam a funcionar muito mal, até parar. Então, nosso corpo precisa muito mais de água do que de alimento, sabia disso? A água serve para molhar as plantas, fazer a comidinha, lavar a roupa. E a água serve também para trazer energia para a sua casa. A água é muito importante. A água serve para nossa limpeza higiênica. Sabia disso? Nossa água é muito importante. E a água tem que ser preservada. Isso mesmo. Nós temos que gastar a água com muita moderação. E se caso for necessário, certo? Por exemplo, água. Você vai escovar os dentes e você deixa a torneira aberta. Não pode. Ó o dedinho da tia. Então, você vai lavar a calçada. Você deixa a torneira lá ligada o tempo inteiro para lavar uma calçada. Calçada que no outro dia vai estar suja do mesmo jeito. Ó o dedinho. Não pode. Para lavar o carro, pode. Mas tem que ter muita sabedoria, tá bom? Fala pro papai ter muita sabedoria quando for lavar o carro, gastar pouca água, certo? Então, é muito importante, tá? Isso é muito importante, porque nós trabalhamos para as outras pessoas também usufruir daquilo que é importante que Deus nos deu, tá bom? Então, olha só. Lá no livro de Natureza e Sociedade, na página 79, vocês vão observar a importância da água para os seres vivos. Olha só, a importância é muito importante, certo? A nossa água. Isso. E é muito bom que nós cuidamos para que nós não possamos gastar muita água, tá?
Não pode gastar água não, senão nosso mundo fica triste e chora, tá? Então, na atividade, olha só, temos aqui, tá vendo? Uma música. Isso, fonte de vida. A água é fonte de vida para o ser humano. Vocês vão procurar a palavra água. Isso, a palavra água da nossa musiquinha e vai circular a palavra água. Vocês vão observar as letrinhas água e vão olhar para ver se você encontra essa palavrinha na nossa musiquinha. Isso mesmo, e vão circular, certo, meus amores? É só isso. O importante dessa atividade é você saber que nós não devemos desperdiçar água. Um beijo no coração e até amanhã, se Deus quiser. Tchau, meus amores!